Eu sou a Vanessa Ramos, sou modelo plus size, atualmente Miss Paraná Plus Size Nacional e Miss Popularidade. Estamos aí na caminhada, mais ou menos uns 2 anos aí no segmento plus size, na causa plus size. E hoje vim com essas queridas, com essas maravilhosas que representam a causa plus, conversar sobre superação. Eu agradeço o Estúdio Clá aqui, o Clá. Um beijo, claro, para você, que está fazendo aí a nossa produção do programa. E nós vamos aí dar início aí à nossa roda de conversa. Começou realmente por eu ter sempre vários problemas de saúde, né, na infância. Bronquite, asma, doenças autoimune, né? Então, sempre tive essas, era muito magra, era uma criança muito magrinha. E minha mãe ficava sempre com medo de acontecer alguma coisa comigo muito séria. Então, assim, fui muitas vezes para o hospital, referente aí à pneumonia, questão da pneumonia, questão da bronquite. E foi que comecei a tomar bastante corticoide. Enfim, chegou a adolescência, eu explodi. Com 14 anos eu engordei muito, né? E aquilo foi um choque para mim, né? Então, foi um choque. Eu tenho engordado daquela maneira, eu não sabia mais lidar com aquilo, com aquela questão. Passei todo o processo da adolescência e da fase adulta, né, acima dos 100 quilos. E a gente sabe muito bem que acima dos 100 quilos não é fácil, né? Não é fácil a gente passar por esse processo, ainda mais aqui na região sul, né? Onde a gente, geralmente, a gente mais se recolhe, faz... As atividades físicas não são tão regulares assim, nós não temos esse incentivo para fazer. Então, assim, foi uma questão, foi uma coisa agregando na outra, né? E eu cheguei a mais de 100 quilos. Vi que essa questão do peso, para mim, era algo muito importante na minha vida, eu decidi fazer, então... Depois de várias dietas, várias fórmulas para emagrecer, remédios, eu decidi então optar pela cirurgia bariátrica. Então, aos 29 anos eu fiz a cirurgia, passei toda a minha fase, não só adolescência, como a fase adulta também, né? Então, foi um processo difícil, né? E fiz aí a cirurgia bariátrica. Depois que emagreci da cirurgia, perdi aí o peso necessário para a cirurgia. O que aconteceu comigo? A minha cabeça ainda, eu mudei hábitos e tudo, mas eu vi que eu me sentia bem um pouquinho mais gordinha. Então, assim, eu não gostei, na verdade, de ficar muito magra. Então, eu tive que dar uma engordadinha para encontrar o equilíbrio. Mas para mim, isso foi assim algo extremamente transformador, porque eu vi que a questão da imposição estava muito mais naquilo que eu gostaria que as pessoas vissem ao meu respeito do que eu própria. Então eu sempre me achei bem, na medida do possível, não me via assim, aquela, como as pessoas, como a sociedade colocava os padrões em cima de mim, né? A partir daí que eu comecei o processo de aceitação do meu corpo, né? E estamos até hoje, né? Agora, aí relacionado, faz 2 anos mais ou menos que eu entrei aí na questão aí de fotos e de concursos, né? E a gente vê realmente a transformação que a gente tem passo a passo e dia a dia, com relação a nós mesmos, isso que é o mais importante.
Então, me sinto muito plena agora, caminhando, evoluindo e encontrando a harmonia, né? A harmonia do meu corpo, com o meu corpo, com a minha paz de espírito, né? E, de fato, transformando e sendo um exemplo hoje de superação para a vida de outras mulheres.